que sem plateia, mas já é um sinal de melhora. Hoje temos aqui um repertório muito, muito ímpar, que é sobre folclore, e que engloba três países, né, no mínimo, né, que são a Hungria, a Alemanha e Brasil. Por que esse link? Porque o nosso homenageado do mês, Ernest Mahler, é um alemão, radicado no Brasil faz muitos anos, e Béla Bartók, a primeira peça que nós tocamos, esses dois são grandes expoentes de musicalização. Então, agora, na segunda parte do nosso concerto, vocês irão ouvir músicas tradicionais brasileiras, folclóricas brasileiras, né, mas com uma roupagem um pouco diferente, com uma orquestração diferente, e eu espero que vocês curtam. Ah, no demais, já agradeço a todos que estão aqui nos assistindo. Agradeço a todos que estão nos assistindo, aos nossos canais, compartilhem esse vídeo, e se inscrevam no nosso canal, continue olhando, acompanhando nossa programação. E amanhã temos mais programação da Orquestra Sinfônica de Goiânia, então continue, nas nossas redes sociais, né? Facebook, Instagram e YouTube. Então, mais uma vez eu queria agradecer aos músicos que estão aqui, que estão se empenhando bastante, todos aqui estão sobre as cautelas protocolares, né, da vigilância sanitária, e aos técnicos que estão aqui nos acompanhando. Muito obrigado e uma boa noite. Thank you.
Thank you.
Música.